Bueiro, o Bueiro já jogou competitivo já. Welcome to Summoner's Rift. O que você acha do Celo? Eu não conheço. Minions have spawned. Pensei que Desames e Dzeiv era a mesma pessoa. Qual a chance, fellas? First blood. Aí o Mizinha é porradeira, tá? Gato de combate, tá? O gato saiu pra solar o AD Carry inimigo, tá bom? O Zac pode aparecer no competitivo BR? Pode. Provavelmente o melhor tanque. Na real acho que é Recarim o melhor tanque. Vai ser lindo e humilde todos os dias. Quando eu for um dos dois eu conto. Eu sou feio e desumilde. Era melhor ele ter saído por cima com o W em vez de pela torre, né? Replays apenas. Obrigado. Pancada pelos bits. Loud pancada. Pog. Parece os seus ganks na Lippt, parece a Gankova aparecer na foto, é tipo isso, velho. Tá suave, filho. Aparece... Tipo assim, se a minha lane mata comigo aparecendo lá, tá maravilhoso, viu? A recompensa do jungler é as lanes felizes, viu? Jungler não precisa de gold. Jungler vive de felicidade, tá ligado? Entendeu, velho? Você enxerga um fator diferencial do time que você está agora em relação aos anteriores? Acho que a atmosfera do time é muito positiva. Normalmente não, né? Nos últimos anos a atmosfera do time foi bem ruim. Mata o gato de combate! Ajuda eu! Filho da puta, velho. Olha o Yasuo, cara. A mãe dele é puta. Caralho! Mata, caralho. Vai. Filho da puta. Ah, que cara ruim, velho. Shut down. Nossa, que dano que deu esse W, velho. Cara, nosso time ninguém ajuda, né, velho? Caralho, velho. Caralho, o cara não conseguiu se mexer, velho. Cara, vou morrer, velho. Esse drag aqui bate, enfim. Se eu não fosse um grandioso Zac, eu ia estar em sérios problemas de HP, velho. Nossa, que susto, achei que era alguma coisa pra roubar meu sapo. Plating will fall soon. Your team has destroyed a turret. NT, velho. Shut down. Your team has destroyed a turret. Não, gato de combate. Ah, podia ter ido embora. Que preguiça. Deixa eu ver. Não preciso muito da armor esse jogo, né? Acho que eu podia fazer um item desse aqui, acho que ia ficar legal. Fazer uma botante slow, fazer um... Podia fazer Anatemas, velho. Acho que Anatemas ia ser o bicho. Anatemas no Kayn. Pra ele tomar mais CC, tá ligado? Caralho, viado, que merda. Que dano, véi. Tadinho do robô, velho. Tá sendo caetado. Que só a porra, filho. Fazer um... Acho que eu vou fazer um bom Anatemas, velho. Acho que Anatemas vai ser o bicho. Vou fazer no... Como é que é o nome do maluco? No... Kayn, velho. O Anatemas, ele diminui até na cidade, né? De quem tá junto. Então, a gente, como a gente tem muito CC, se a gente mobar no Kayn, a gente destrói ele. E HP puro e CDR é muito bom pra Zac, então não fere muito meu build path, tá ligado? E se alguém no time deles ficar fidado, eu mudo a Anatema depois, pra tancar essa pessoa. Então tá suave. O que a ult do Zac faz, dá dano. E empurra pro lado. Que isso, cara, você afogar a P do bagulho, pô. Caralho, aí é covardia demais. Que loucura, filho. Kayn é bem roubado, né, velho? Cara, meu time, o Dokitão se redimiu. Vocês não acham que o Dokitão se redimiu, velho? Ele mandou bem nesse jogo. Tudo que ele precisava foi de um gankzinho level 3 no mid, velho. Aí ele pegou pressão, ele foi bot divar com nós. O Dokito se redimiu, velho.